Olá, você do Mecânico Online, tudo bem? Estamos no lançamento da nova geração do HB20, o HB20 2020. Ao meu lado está o Éder. Éder, tudo bem? Tudo bem, Tarcísio. Tudo tranquilo. A gente vai fazer um teste agora para mostrar as tecnologias em segurança, principalmente, que o novo HB20 traz. Que tecnologia é essa que a gente vai conhecer agora, Éder? Essa tecnologia que nós vamos conhecer agora é o FCA, que é a frenagem autônoma, em que o carro freia sozinho, sem o condutor pisar no freio. Perfeito. Isso até o limite de 50 km por hora, para a gente ter a garantia dos 100% da frenagem, não é isso? Exatamente. Até 50 km por hora, nós temos uma precisão de 100% da frenagem. Tá bom. Então vamos lá. Vamos conhecer isso aí na prática. Vamos lá. É o novo HB20. A gente veio até a Bahia, Ilhéus, mais precisamente. Já fizemos o test drive com o modelo, acompanhamos a plenária. Você já teve todos os vídeos aí da apresentação de ontem. Agora um teste mais específico dos recursos de tecnologia em segurança do novo HB20. Preciso, você pode acompanhar, manter o volante alinhado. Ele vai frear sozinho? Vai frear sozinho. Tá? É assustador para quem não está acostumado com isso, porque você acredita que ele não vai parar. Depois eu vou fazer uma mostrando a imagem, a sua visão, literalmente, do motorista, para nosso internauta visualizar. Mas bem legal, e um freio realmente muito forte, né? Sem dúvida. Francisco, na próxima, convido você a fazer com o pé no acelerador, tá? Tá. Você mantém a mesma velocidade que você está fazendo, né? Não precisa ganhar muita velocidade. E pode fazer com o pé no acelerador, que você vai ver que ele faz a frenagem da mesma forma. Essa frenagem identifica o quê? Só se for um veículo, uma motocicleta, qual o item que é verificado aí? Ele funciona com qualquer tipo de veículo e pedestre, tá? Não, ele não reconhece animal, não reconhece bicicleta, muro, poste, por exemplo. Motocicleta também? Motocicleta também. Então aqui ele vai fazer a frenagem, mesmo com acelerador até 50, mesmo, ele vai... Isso, mesmo com acelerador. Posso soltar o volante, tudo? Pode, o ideal seria você segurar o volante, né? Tá. Seria a mesma situação que a gente encontra um. Pode acelerar? Pode continuar acelerando. E no momento eu toquei o pé no freio, agora que ele voltou. Exatamente. 2 segundos depois, como o carro está engatado, né, ele volta a andar. Ele tem esse delay para você ter o tempo de reação de pisar no freio, para ele que ele não volte a andar. Muito o legal. Sistema abaixo de 50 km por hora, ele é 100% preciso. Então é isso, eu vou agradecendo a você que acompanha os vídeos do Mecânico Online. Dessa vez, as primeiras impressões do novo HB20. E também um teste do sistema de segurança e a tecnologia que chega num carro compacto que a Hyundai inova, trazendo no HB20 um sistema de frenagem autônoma, né? Uma frenagem automática.